Vamos iniciar nossa leitura em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu Senhor e meu Deus, creio firmemente que estás aqui, que me vês, que me ouves. Adoro-te com profunda reverência. Peço-te perdão dos meus pecados e a graça para fazer com fruto este tempo de oração. Minha Mãe Imaculada, São José, meu protetor, anjo da minha guarda, intercedei por mim. Envia teu Espírito Santo para que eu compreenda e acolha a tua santa palavra, que eu te conheça e te faça conhecer, te ame e te faça amar, te sirva e te faça servir, te louve e faça louvar por todas as criaturas. Faze, ó Pai, que pela leitura da palavra os pecadores se convertam, os justos perseverem na graça e todos consigamos a vida eterna. Amém. Livro de Jó. Do capítulo 27, versículo 1 ao capítulo 31, versículo 40. Jó continuou seu discurso nesses termos: pela vida de Deus que me recusa a justiça, pela vida do Todo-Poderoso que enche minha alma de amargura, enquanto em mim houver alento e o sopro de Deus passar por minhas narinas, meus lábios nada pronunciarão de perverso e minha língua não proferirá mentira. Longe de mim vos dar razão. Até o último suspiro defenderei minha inocência. Mantendo minha justiça, não a abandonarei. Minha consciência não acusa nenhum de meus dias. Que meu inimigo seja tratado como culpado, meu adversário como um mentiroso. Que pode esperar o ímpio de sua oração quando eleva para Deus a sua alma? Deus escutará seu clamor quando a angústia cair sobre ele? Encontra ele suas delícias no Todo-Poderoso? Invoca ele Deus em todo o tempo? Eu vos ensinarei o proceder de Deus. Não vos ocultarei os desígnios do Todo-Poderoso. Mas todos vós já o sabeis. E por que proferis palavras vãs? Eis a sorte que Deus reserva aos maus, e a parte reservada ao violento pelo Todo-Poderoso. Se seus filhos se multiplicam, é para a espada, e seus descendentes não terão o que comer. Seus sobreviventes serão sepultados na morte, e suas viúvas não os chorarão. Se amontoa prata como poeira, se ajunta vestimentas como argila, ele amontoa, mas é o justo quem os veste, é um homem honesto quem herda a prata. Constrói sua casa como a casa de aranha, como a choupana que o vigia constrói. Deita-se rico, é pela última vez. Quando abre os olhos, já deixou de sê-lo. O terror o invade como um dilúvio, um redemoinho o arrebata durante a noite. O vento de leste o levanta e o faz desaparecer. Varre-o violentamente de seu lugar. Precipitam-se sobre ele sem poupá-lo, é arrastado numa fuga desvairada. Sua ruína é aplaudida, de sua própria casa assobiarão sobre ele. Origem da sabedoria. Lugares de onde se tira prata, lugares onde o ouro é apurado, o ferro é extraído do solo, o cobre é extraído de uma fenda fundida. Foi posto um fim às trevas, escavaram-se as últimas profundidades da rocha obscura e sombria. Longe dos lugares habitados, o mineiro abre galerias que são ignoradas pelos pés dos transeuntes. Suspenso, vacila longe dos humanos. A terra, que produz o pão, é sacudida em suas entranhas como se fosse pelo fogo. As rochas encerram a safira, assim como o pó do ouro. A águia não conhece a vereda, o olho do abutre não a viu. Os altivos animais não a pisaram. O leão não passou por ela. O homem põe a mão no sílex, derruba as montanhas pela base, fura galerias nos rochedos. O olho pode ver nelas todos os tesouros, explora as nascentes dos rios e põe a descoberto o que estava escondido. Mas a sabedoria, de onde sai ela? Onde está o jazigo da inteligência? O homem ignora o caminho dela, ninguém a encontra na terra dos vivos. O abismo diz: ela não está em mim, não está comigo, diz o mar.
Não pode ser adquirida com ouro maciço, não pode ser comprada a peso de prata. Não pode ser posta em balança com o ouro de Ofir, com o ônix precioso ou a safira. Não pode ser comparada nem ao ouro, nem ao vidro, nem a troca por vaso de ouro fino. Quanto ao coral e ao cristal, nem se fala, a sabedoria vale mais do que as pérolas. Não pode ser igualada ao topázio da Etiópia, não pode ser equiparada ao mais puro ouro. De onde vem, pois, a sabedoria? Onde está o jazigo da inteligência? Um véu a oculta de todos os viventes, até das aves do céu ela se esconde. Dizem o inferno e a morte, apenas ouvimos falar dela. Deus conhece o caminho para encontrá-la, é Ele quem sabe o seu lugar, porque Ele vê até os confins da terra e enxerga tudo o que há debaixo do céu. Quando Ele se ocupava em pesar os ventos e em regular a medida das águas, quando fixava as leis da chuva e traçava uma rota aos relâmpagos, então a viu e a descreveu, penetrou-a e escrutou-a. Depois disse ao homem: o temor ao Senhor, eis a sabedoria, fugir do mal, eis a inteligência. Jó continuou seu discurso nestes termos: quem me tornará tal como antes, nos dias em que Deus me protegia, quando a sua lâmpada luzia sobre a minha cabeça e a sua luz me guiava nas trevas? Tal como eu era nos dias de meu outono, quando Deus velava como um amigo sobre minha tenda, quando o Todo-Poderoso estava ainda comigo e meus filhos em volta de mim, quando os meus pés se banhavam no creme e o rochedo em mim derramava ondas de óleo, quando eu saía para ir à porta da cidade e me assentava na praça pública? Viam-me os jovens e se escondiam, os velhos levantavam-se e ficavam de pé. Os chefes interrompiam suas conversas e punham a mão sobre a boca. Calava-se a voz dos príncipes, a língua colava-se-lhes no céu da boca. Quem me ouvia felicitava-me, quem me via dava testemunho de mim. Livrava o pobre que pedia socorro e o órfão que não tinha apoio. A bênção do que estava a perecer vinha sobre mim, e eu dava alegria ao coração da viúva. Revestia-me de justiça, e a equidade era para mim como uma roupa e um turbante. Era os olhos do cego e os pés daquele que manca. Era um pai para os pobres, examinava a fundo a causa dos desconhecidos. Quebrava o queixo dos perversos e arrancava-lhe a presa de entre os dentes. Eu dizia: morrerei em meu ninho, meus dias serão tão numerosos quanto os da fênix. Minha raiz atinge as águas, o orvalho ficará durante a noite sobre meus ramos, minha glória será sempre jovem, e meu arco será sempre forte em minha mão. Escutavam-me, esperavam, recolhiam em silêncio meu conselho. Quando acabava de falar, não acrescentavam nada. Minhas palavras eram recebidas como orvalho. Esperavam-me como a chuva e abriam a boca como se fosse para as águas da primavera. Sorria para aqueles que perdiam a coragem. Ante o meu ar benevolente, deixavam de estar abatidos. Quando eu ia ter com eles, tinha o primeiro lugar. Era importante como um rei no meio de suas tropas, como o consolador dos aflitos. Agora zombam de mim os mais jovens do que eu, aqueles cujos pais eu desdenharia de colocar com os cães de meu rebanho. Que faria eu com o vigor de seus braços? Não atingirão a idade madura. Reduzidos a nada pela miséria e a fome, roem um solo árido e desolado. Colhem ervas e cascas dos arbustos, por pão têm somente a raiz das giestas. São postos para fora do povo, gritam com eles como se fossem ladrões, moram em barrancos medonhos, em buracos de terra e de rochedos. Ouvem-se seus gritos entre os arbustos, amontoam-se debaixo das urtigas, filhos de infames e de gente sem nome, que são expulsos da terra.
Agora eu sou o assunto de suas canções, o tema de seus escárnios. Afastam-se de mim com horror, não receiam cuspir-me no rosto. Desamarraram a corda para humilhar-me, sacudiram de si todo o freio diante de mim. À minha direita levanta-se a raça deles, tentam atrapalhar meus pés. Abrem diante de mim o caminho de sua desgraça. Cortam minha vereda para me perder, trabalham para minha ruína. Penetram como por uma grande brecha e rompe entre escombros. O pavor me invade, minha esperança é varrida como se fosse pelo vento, minha felicidade passa como uma nuvem. Agora minha alma se dissolve, os dias de aflição me dominaram. A noite transpassa meus ossos, consome-os. Os males que me roem não dormem. Com violência segura minha veste, aperta-me como o colarinho de minha túnica. Deus jogou-me no lodo, tenho o aspecto da poeira e da cinza. Clamo a ti e não me respondes. Ponho-me diante de ti e não olhas para mim. Tornaste-te cruel para comigo. Atacas-me com toda a força de tua mão. Arrebatas-me, fazes-me cavalgar o tufão, aniquilas-me na tempestade. Eu bem sei, levas-me à morte, ao lugar onde se encontram todos os viventes. Mas poderá aquele que cair não estender a mão? Poderá não pedir socorro àquele que perece? Não chorei com os oprimidos? Não teve minha alma piedade dos pobres? Esperava a felicidade e veio a desgraça, esperava a luz e vieram as trevas. Minhas entranhas abrasam-se sem nenhum descanso, assaltaram-me os dias de aflição. Caminho no luto, sem sol, levanto-me numa multidão de gritos. Tornei-me irmão dos chacais e companheiro dos avestruzes. Minha pele enegrece-se e cai, e meus ossos são consumidos pela febre. Minha cítara só dá acordes lúgubres, e minha flauta sons queixosos. Eu havia feito um pacto com meus olhos, não desejaria olhar nunca para uma virgem. Que parte me daria Deus lá do alto? Que sorte o Todo-Poderoso me enviaria dos céus? A infelicidade não está reservada ao injusto e o infortúnio ao iníquo? Não conhece Deus os meus caminhos e não conta todos os meus passos? Se caminhei com a mentira, se meu pé correu atrás da fraude, que Deus me pese em justas balanças e reconhecerá minha integridade. Se meus passos se desviaram do caminho, se meu coração seguiu meus olhos, se as minhas mãos se apegou qualquer mácula, semeie eu e outro o coma. E que minhas plantações sejam desenraizadas. Se meu coração foi seduzido por uma mulher, se fiquei à espreita à porta de meu vizinho, que minha mulher gire o mó para outro e que estranhos a possuam. Pois isso teria sido um crime, um delito dependente de justiça, um fogo que devoraria até o abismo e que teria arruinado todos os meus bens. Nunca violei o direito de meus escravos ou de minha serva em suas discussões comigo. Que farei eu quando Deus se levantar? Quando me interrogar, que lhe responderei? Aquele que me criou no ventre, não o criou também a ele? O mesmo Criador não nos formou no seio de nossa mãe? Não recusei aos pobres aquilo que desejavam, não fiz desfalecer os olhos da viúva, não comi sozinho meu pedaço de pão, sem que o órfão tivesse a sua parte. Desde minha infância cuidei deste como um pai, desde o ventre de minha mãe fui o guia da viúva. Se vi perecer um homem por falta de roupas e o pobre que não tinha com que cobrir-se, sem que seus rins me tenham abençoado, aquecido como estava com a lã de minhas ovelhas, se levantei a mão contra o órfão, quando me via apoiado pelos juízes, que meu ombro caia de minhas costas, que meu braço seja arrancado de seu cotovelo. Pois o temor a Deus me invadiu, e diante de sua majestade não posso subsistir. Nunca pus no ouro minha segurança, nem jamais disse ao ouro puro, és minha segurança. Nunca me rejubilei por ser grande a minha riqueza,
nem pelo fato de minha mão ter ajudado muito. Quando eu via o sol brilhar e a lua levantar-se em seu esplendor, jamais meu coração deixou-se seduzir em segredo, e minha mão não foi levada à boca para um beijo. Isso seria um crime digno de castigo, pois eu teria renegado Deus do alto. Nunca me alegrei com a ruína de meu inimigo e nem exultei quando a infelicidade o feriu. Não permiti que minha língua pecasse, reclamando sua morte por uma imprecação. Jamais as pessoas de minha tenda me disseram: há alguém que não saiu satisfeito. O estrangeiro não passava a noite fora, eu abria a minha porta ao viajante. Nunca dissimulei minha culpa aos homens, escondendo em meu peito minha iniquidade, como se temesse a multidão e receasse o desprezo das famílias, a ponto de me manter quieto sem pôr o pé fora da porta. Oh, se eu tivesse alguém para me ouvir, eis a minha assinatura. Que o Todo-Poderoso me responda. Que o meu adversário escreva também um memorial. Será que eu não o poria sobre meus ombros e não cingiria minha fronte com ele como de uma coroa? Dar-lhe-ia conta de todos os meus passos e me apresentaria diante dele altivo como um príncipe. Se minha terra clamou contra mim, se meus sulcos derramaram lágrimas, se comi seus frutos sem pagar, se afligi a alma de seu possuidor, que em vez de trigo produza espinhos e o joio em vez de cevada. Aqui terminam os discursos de Jó.